Fala aí galera, tudo beleza? Estou aqui para mais um vídeo Clash Royale e hoje vou estar batalhando de novo aqui com o meu clã, velho, pela terceira vez e vou estar batalhando novamente com o meu clã aqui com vocês. Já vão deixando o like, inscrevendo no canal, ativando o sininho e com o vídeo. Não vai ser com o clã todo, porque chegaram várias pessoas aqui no clã e eu não sabia disso, velho. Aí eu ainda não conheço ela, eu vou conversar com ela para ver se eles querem participar. Pai, tá. Por enquanto eu vou participar com dois amigos meus. Com esse Lincoln, que não é Lincoln, é só a conta dele, com esse Gabriel Zica aqui. E que também conheço ele, que só é o nome dele. Aqui, ó, Gabriel Zica. Ó. Pode ver que ele tá na Arena 9, ó. Eu falei pra ele me chamar, mas ele não tá me chamando, velho, aqui no jogo. Por quê? Deixa eu ver aqui, deixa eu chamar ele de novo. Gabriel, deixa eu chamar ele aqui. Gabriel, me chama para uma batalha. Para uma não, para uma batalha. Ele não tá querendo chamar não, gente. Galera, quando ele chamar aqui, eu volto com vocês. Pronto, galerinha, aqui. Ele chamou aqui. O deck dele é muito irritante, velho. Eu tô com outro deck pra ver se eu vencer o deck dele. O deck dele, mano, é de P.E.K.K.A. Ele tem um Príncipe das Trevas também. Aí, foi só falar na P.E.K.K.A. aí. A carta preferida dele é essa P.E.K.K.A. Ele usa direto. Vou tacar uma Ariete aqui já. Uma Valkyria aqui na ponta, bombardeiro, uma rola de servos aqui, uma rola de servos era pra ter ficado aqui nesse Príncipe das Trevas. Fala pra vocês, esse deck do cara, deck dele, vamos jogar com outro deck, o meu deck principal. Esse daqui não. Gustavo! Matheus! Matheus! Eu acabei perdendo aqui, galera, porque meu pai me chamou e meu outro amigo aqui me chamou pelo WhatsApp, então não deu. Chamar ele aqui, bora de novo. Bora de novo. Gabriel. Vou jogar com meu deck principal, vamos ver o que vai dar. Beleza, bora. Chama tu. Deixa eu tentar chamar ele aqui. Ah, não tem ele aqui pra chamar ainda não, mano. Oh, merda. Vai, meu. Chama, caramba. Ele não tá querendo chamar. Não dá pra ir V2 porque só tem eu, tu e o. Ai, mesmo. Bora! Vou chamar ele aqui. Chamar aqui. Não, não. Ah, vou ter que ir no WhatsApp, velho. Pronto, com o clã, vai, vai. Vamos ver lá se ele vai. Se ele vai. Se ele vai ver. Ele não tá querendo entrar, galera. Porra, mano, ele não tá querendo entrar, velho. Ele acabou de jogar, viu uma batalha. Puta que pariu.